O senhor nasceu no estado de Minas, né, seu Joaquim? Nasci no estado de Minas, Santa Rita de Sapucaí. A data do seu nascimento, qual foi? Foi no dia 11 de fevereiro de 1908. 1908. O nome do seu pai e da sua mãe, seu Joaquim? Papai Arvelino Borges dos Reis. Minha mãe Francisca Cândida da Conceição. O seu pai fazia o que, seu Joaquim? Ele fazia moinho, fazia carro de boi, fazia cangaia para burro. Ele lutava com essas coisas, né? Mexia com gado, tirava leite. Mas ele sempre lidava com gado, mas meu pai não lidava. Sempre mais que lidava, né? Ele mexia mais com a profissão dele, né? Sim. Isso no estado de Minas se usava bastante o cargueiro na época? Por causa do tempo era só mesmo cargueiro. Cargueiro e carro de boi, né? Uhum. Todo situante tinha suas tropas e tinha o carro de boi, né? Onde ia o carro de boi, ia o carro de boi. Quando não dava para ir ligar a pirambeira, então ia com a tropa, né? E o seu pai sempre com muita calma foi criando os filhos e educando, mais ou menos conforme ele também tinha sido educado. Ele também não tinha leitura. Poxa. Só mas que foi criando os filhos do mesmo jeito que ele foi criado, né? A sua mãe, o nome da sua mãe? Minha mãe Francisca Cândida da Conceição. Ela fazia o que também? Ela mexia com lanças, coisas, algodão, fazia cobertor, fazia bacheiro para botar no alimar, né? Fiquei com mais ou menos com uns 15 anos, papai já entregou a tropa para mim trabalhar. Você vai trabalhar com a tropa, a renda que a tropa dona se divide. Metade é seu, metade é meu. Né? Enfim, eu trabalhei com nessa idade até eu casar, lidando com a tropa. Quando me casei, entreguei a tropa para ele. Né? Aí fiquei mexendo com lavoura de rocha, que eu sempre, toda vida, sempre mexi com lavoura. Né? Agora a terra do papai era meia pouca, eu queria fazer uma lavoura maior. Eu rendei mais 10 arqueiros de um fazendeiro para mim trabalhar. Rendei por 2 anos. E fiquei fazendo lavoura ali. Trabalhei mais ali uns 4 anos. Depois mudei para onde nasceu a minha esposa. Ah, sim. Lá eu estabeleci casa de comércio. Ah, aí, o senhor já trabalhou com comércio também? Trabalhei 12 anos com o mercado. Tinha um mercado muito bem montadinho, tinha de tudo, tudo. Foi na época que então eu arrumei esse professor para ficar dentro da minha casa para dar aula para o meu filho, que já tinha esse filho já precisando de aula, né? Aí, então ele morou 5 anos comigo dentro da minha casa. O senhor contratou um professor para dar aula para os seus filhos, que o senhor nunca teve escola, por isso. Minha mãe não queria deixar meus filhos sem escola, né? Falamos que tudo eles aprendeu, né? Um se formar, outro não formar, mas enfim, tudo eles têm escola. Que beleza. E o senhor com esse comércio, apesar de não ter a leitura, o senhor se dava bem? Vivia bem, graças a Deus. O senhor, as anotações, assim, como é que o senhor anotava, os fiados, como é que era? Isso eu tinha meu professor, ele era guarda-livro, né? Ele fazia escrita para mim. Então ele, durante o dia, fazia tudo do meu jeito, depois ele passava tudo a limpo. E como o senhor tem falado, naquela época o senhor tinha uma memória muito boa. Coisa que fazia hoje, podia passar 3, 4 anos, você perguntava, respondia na hora. Tinha uma memória que era cabedonha. Já pensou? O movimento que eu fazia com a tropa, essas coisas, o lucro que dava, eu ia marcando tudo do meu jeito, né? Eu marcava tudo, né? E chegar no fim do mês, eu acertava tudo com meu pai. Aqui tudo era mato, né? Quando cheguei aqui tudo era mato. Tudo mato? É. Foi em 1960. 1960. 60. O senhor estava contando agora há pouco sobre um caso que houve aí, que o senhor vinha e quebrou o caminhão, deu muitos dias, sua família ficou preocupada, como é que foi? Foi na época que eu vim comprar madeira para fazer uma casa para meu filho aqui no Ouro Verde, né? Uhum. Então o caminhão veio e entolou aqui na meia da mata, quebrou a ponta de eixo, nele descarregamos o caminhão. E tiramos toda a madeira, suspendemos o caminhão, tiramos a ponta de eixo e voltamos para Toledo a pé, 20 e poucos quilômetros. Vim com dois caminhões de mudança, que eram dois filhos casados e a minha mudança, né? Sim. Aí cheguei logo, entremos ali, localizamos aquilo ali, instalamos a pensãozinha conforme era para fazer, né? Atender o pessoal que vinha para comprar terra. Então, fiquei ali. Depois já fomos fazer rancha no mato para colocar a mudança dos filhos também, que era casado, né? Entramos lá na mata, limpemos a cabeceira da água e tal, limpemos para fazer rancho. Fizemos rancho para ele e começamos a derrubar mato para plantar café. Começou a plantar café? Deu café de primeira, né? Deu café de primeira. Aí, a primeira parte que eu derrubei no primeiro ano, queimei, plantei feijão. Enchi de feijão e milho, né? Quando foi na época que a roça de milho estava querendo embonecar, o feijão também estava maduro.
Mas veio uma seca, foi bom porque para mim colheu feijão, né? Ah, sim. Eu plantei 150 litros de feijão e colhi 160 sacos de feijão. Poxa! É, mas o meio morreu com a seca, né? Isso no primeiro ano já? Primeiro ano. Aí eu colhi aquele feijão e vim no Toledo e vendi o feijão. Eu tinha comprado a terra da companhia com 2 anos de prazo, né? Para pagar em 2 prestações. Ah, fui no Toledo, vendi o feijão, com aquele feijão já paguei toda a prestação. Já fiquei livre de dívida, não fiquei devendo mais frente. Aí, já fomos escorvará que a derrubada, porque queimou mar, né? Sim. Queimou mar, fomos escorvará tudo para poder coviar, para poder plantar o café. Aí coviamos essa parte primeiro, plantamos o café, fomos derrubar o resto para tornar plantar mais, outra vez. E já, aí fomos plantando, quando foi no quinto ano da lavoura de café, eu já desmanchei a parte do barracão, já fiz o prédio, né? Ah. Naquele mesmo lugar, sim, né? Já com serviço já de produção dali do terreno, né? E sempre gostando do lugar já? Graças a Deus, sempre gostando. Fama que você viu, os filhos foi feitinha mais família solteira, foram casando, foram mudando para um lado para o outro, eu estou aqui até hoje, né? Quando o senhor veio para cá, o senhor já tinha todos os filhos? Tinha 9. Ah, tinha 9. Bom, quando eu vim de Minas, né? Uhum. Aqui, já quando eu vim para cá, eu já tinha os 11 filhos. Sim. Quer dizer que nasceu 2 ainda em Califórnia. O senhor lembra do nome de todos eles, na sequência, assim, do mais velho para o mais novo? Lembro. Pode falar, senhor. O filho mais velho, quando eu vim de Minas, era Maria, né? É, que está aqui, né? Ah, é. Depois a outra, Narzira. Depois foi o Acácio. Depois foi José. Depois foi Araci. Depois foi o César, foi do César, foi o Orico, foi o Orico, foi o Laércio, foi do Laércio, foi o seu Laura, depois foi o Varto, e Roseli, e foi minha caçula, né? Mora no Mato Grosso, tudo isso está no Mato Grosso. Aquela que estava aqui no dia, aqui, seu Joaquim, aquela loira, é o quê? Ela é filha também? Filha, né? É, que ela mora no Toledo. Ah, mora em Toledo. É, que ela é a Laura, né? Ah, Laura. No Toledo mora o Laércio e ele mora a Laura, né? Ah, então tá ótimo. É. Mas sempre, quando o senhor chegou aqui, quem auxiliava sempre o senhor foi só a sua família, junto com, família, claro, alguns, né? Amigos, é, bom, alguns que amigos, trocavam dias naquela época, né? Ajudava, né? É, tinha os amigos que me ajudavam, né? Sim. Porque quando eu cheguei com minha mudança aqui, já tinha bastante de casa aqui, né? Sim, sim. É. Quando eu vim a primeira vez, então, tava só de queimada e derrubada, não tinha ninguém aqui ainda, né? Só tava os peão que derrubava o mato e picadeiro, que as coisas, o compensor que fazia o levantamento da mata, né? Tava aqui, né? Isso foi a primeira vez quando eu vim aqui passear aqui, né? O senhor veio lá de Califórnia, o senhor tava contando que veio de Califórnia, veio até Maringá e de Maringá para cá, como foi, né? Aí vim de avião, porque a estrada tava muito ruim, né? Aí cheguei no Toledo, peguei uma construção, não tem mais bem lembrança se foi um jipe, isso aqui, que veio trazer nós aqui, né? Até nós vamos falando que chegamos aqui na entrada da derrubada, estava queimada daqui a poucos dias, né? E estava no pau velho, estava queimando, né? Aí eu desci um pouquinho para baixo ali, achei uma mina d'água, lá estava uma barraca dos peão, né? Que derrubou o mato, né? Estava lá, tinha feito um varal de cipó e estava pendurando umas carnes de anta que tinha matado para enxugar, né? Sim. Ali eu conversei com ele, um chamava Zé Sota, eu chamava Augusto, que era o governador, né? Ele, sim, trabalhava com a parede para fazer rumo, né? E tinha mais um peão, eu esqueci o nome dele, né? Nós podemos ir para lá, né, seu Joaquim, agora? Que aqui está bastante vento e está um pouco difícil de nós ficar aqui. Eu comecei a falar, já comecei a ficar louco. É, nós vamos para lá agora conversar com mais alguns que ajudaram também o seu Joaquim na época a desmatar e a formar essa grande cidade que é hoje Ouro Verde do Oeste, com 5 anos aí, né? Como já tivemos aí algumas festividades agora há poucos dias atrás. É. Né, senhor? É. Ok. Bem, nós estamos aqui na casa da dona Olália, né? Muito amiga do seu Joaquim também, uma pessoa pioneira aqui no Ouro Verde, né? Ela, não sei se veio do mesmo lugar que o seu Joaquim, mas ela agora vai contar alguma coisa, que algumas das dificuldades que passaram na chegada aqui em Ouro Verde, já que é uma das pioneiras também do Ouro Verde. Foi muito difícil, dona Olália, chegar aqui? De onde a senhora veio e onde a senhora nasceu? Do Rio Grande. Ah, do Rio Grande, de Cerro Largo, eu vim para cá. Nós viajamos 3 dias e 3 noites para chegar aqui. Depois chegamos aí e o portão não deixou nós passar. Lá eu tinha que ficar com as crianças. Frio, frio, as crianças doentes, com gripe. No outro dia, dia 13, que nós chegamos aqui, às 10 horas da manhã. No meio do mato, só tinha minha cunhada, morava ali já.
Ah, eu não tenho vergonha de dizer que eu quase morri de saudade de voltar. Agora eu não quero mais voltar, não. Para lá, não. Ah, veio alguém, o seu esposo, veio aqui primeiro ver as terras? Ele estava aqui já quando eu vim. Ele veio 2 meses na frente. Depois que eu vim atrás, né? Ele veio para cá primeiro. Ele. O pessoal que falava no Rio Grande, que vinha para cá, falava muito bem da terra do Paraná. Ah, falava até hoje, fala bem, né? Lá, o povo de lá gosta do Paraná. E como é que esse portão que a senhora falou era assim um tipo de uma divisa que ninguém queria que tomasse essas terras? Como é que era? Era uma crítica que eles tinham, não queria que entrasse ninguém para cá, sabe? Há um pau lá no meio da rua e a crítica, lá tinha 2 guardas, lá não deixavam entrar mudança, não. Lembra de alguma passagem difícil? Eu sei que todos foram difíceis, né? Todas. Mas das pessoas que a senhora atendeu, assim, as senhoras que a senhora atendeu em fazendo partos e tal, tem algum caso assim que deixou a senhora assim... Ah, que me deixou. Abatida. Vixe, abatida. Uma vez eu ia levando uma mulher para Toledo, chovia demais, não tinha jeito, sabe? O carro não ia, a mulher morreu antes de chegar em Toledo, tá louco, nem quero me lembrar. Mas não morreu porque atrasou nada, ela ia morrer mesmo, sabe? Sim, não tinha condições, né? Não tinha condições, não. E o seu Joaquim estava falando que quando tinha uma pessoa com muita dificuldade, que necessitasse de um médico, a senhora já falava que encaminhasse para um médico, que não era caso para a senhora. Chegava assim, chegava, punhava a mão, olhava a mulher e já desenganava. Olha, vocês vão para o hospital, porque em casa não adianta. Eu não ficava ali adulterando. Às vezes tentava um pouquinho, depois já mandava embora. Mas a senhora acredita que eu tenho tido contato com o seu Joaquim durante 2 dias e ele falou assim muito bem da senhora, né? Que foi uma pessoa também muito importante. O marido dela é muito meu amigo, né? Se dava muito. O pessoal dela todo, né? E quando eu fui para arrancar o portão lá, eu dei uma ideia aí. O irmão dela foi para o caminhão. Eu já arrumei gente aí, eu que tomei frente lá. Fomos lá e arranquei o portão. Foi para o cenário em Cascavel, fui, né? Junto, lá de Cascavel. O major do departamento de terra lá, liguei para o Ney Braga, o tempo o Ney Braga era que era o liguei lá para o Ney, mandei ele falar para o Ney, que eu morava em Califórnia, fui cabo eleitoral dele na política, dele eu trabalhei para ir lá, né? Sim. E falei, o Joaquim Boy, que é seu amigo, está aqui, nesse sofrimento, está pedindo apoio para você. Sim. Ele falou, pode deixar que nesse pouco dia ele arranca todo o portão daqui. Ele falou, mas que eu sempre fui junto, até terminar o negócio, né? Satisfeito então, seu Joaquim? Obrigado. Ele que... quer falar com o Rodolfo, né? O Rodolfo também é parente dele, que veio junto com a mudança, veio que montar a serraria para ele, né? Foi gostoso, fez também uma casinha ali, tinha uma oficinazinha de móvel, né? Tá aí lutando a vida. Foi arrancar o portão também. É. O Rodolfo. Ajudou a arrancar o portão. O Rodolfo foi. É. Tá aí, então, são assim, atitudes muito bonitas, né? Que todos se juntavam, né? Para resolver um problema. Era todos, um por todos e todos por um. É. Né? Tá aí, então. Para a recordação do seu Joaquim e da dona Olália, estamos aí encerrando mais essa entrevista, então. Nós estamos aqui agora no local onde o seu Joaquim veio ver as condições de água. Isso era nascente de água aqui, seu Joaquim? Era uma nascente de água, né? Quando eu cheguei aqui, estavam os picadeiros aqui pendurando umas carnes de anta no varado, sem pó, para enxugar a carne, né? Uhum. É, foi nesse pontinho, nesse lugarzinho aqui. O senhor parou bem pouquinho tempo, parece, né? Aqui parei mais ou menos poucos minutos, né? Porque tinha uma condição esperando ali na saída, né? Falei que parei pouquinho aqui. Para voltar para Toledo, para ir voltar para lá para... Para Califórnia. Para Califórnia, né? É. Tá aí então aonde era a nascente. Quando de é água ainda aqui, hoje? Aqui era a cabeceira da água. Aí aproveitaram. Thank you.
Joaquim. Pode passar, seu Joaquim. Beleza? Cansou, seu Joaquim? O senhor cansou? Não, não cansei não. Tá em boa forma, hein? Tá em boa forma. A cabeceira da água, né? Primeira vez que eu vim aqui. Que beleza. Bem, nós estamos aqui agora no local de trabalho do seu Rodolfo, muito amigo também do seu Joaquim. É um dos pioneiros também aqui, né, seu Joaquim? E que ele gostaria também que ficasse na lembrança, nessa fita de memórias do seu Joaquim. Seu Rodolfo, o senhor chegou aqui em que ano? O senhor está lembrado? Eu lembro muito perfeitamente, tudo bem lembrado. Nós chegamos aqui em 62, dia 19 de março, às 0 horas e 30 minutos, que nós encostamos o caminhão aí. Mas, senhor, já era difícil de dia chegar aqui, e à noite era muito mais difícil? Não, até que não foi difícil, chegamos bem, não aconteceu nada no caminho, só que a gente estranhou, era muito mato, bastante mato, só mato, né? Nós estivemos falando com a sua irmã ali agora há pouco, né? Vocês vieram do Rio Grande do Sul. Eu vim do Rio Grande do Sul, da cidade de Santa Inês, município São Luís de Gonzaga. O senhor, ela falou em quantos eram na família? Cinco, né? Nós, a minha família. É. A minha família é quatro. Quatro só. Agora, por parte do papai, nós éramos 10 irmãos. O senhor chegou aqui, começou logo a trabalhar com serraria, ou já tinha serraria lá? Não. Eu lá trabalhava de empregado. Fui gerente de firma, né, 8 anos, né? Depois fui proibido pelos médicos para não trabalhar mais, então é onde eu resolvi de trabalhar como construtor, né? Sou construtor, ao mesmo tempo não sou, porque eu não tenho diploma. Mas faço qualquer desenho de casa, qualquer coisa, né? Então eu vim, o Zé me convidou para vir para cá, eu já sempre queria vir para cá. E deu certo. Digo, vamos embora, vamos lá fazer esse negócio. E... tudo era igual aqui, um ajudava o outro ajudava o outro, e era aquela amizade, todo mundo se gostava. Quando nós chegamos de manhã cedo, logo, né, apareceu o povo lá para ajudar a descarregar, e aquele povoarel, né, aquela amizade, contato, né, chega seu Joaquim também, né, que a gente não conhecia, foi tão gostoso, um aperto de mão de pessoas estranhas, completamente estranhas. Não tem outra coisa mais gostosa do que isso, é uma maravilha, né? Eram todas as pessoas com o objetivo de trabalho e de conquista de alguma coisa. É, todo mundo tinha o mesmo interesse, né? Fazer o progresso, né? Todo mundo queria ir avante, né? E como de fato mesmo aconteceu, né? Todo mundo trabalhou e todo mundo viveu, um ajudando o outro, né? E tentamos até chegar ao ponto de município, né? Tá aí, então, Ouro Verde, com a ajuda deles no início... que chega hoje ao 5º ano de emancipação política, né? Aí já ficando muito bonito, Ouro Verde, agora já tem mais essa iluminação central aí também. O que, que o senhor tem a dizer isso? Ah, isso é uma grande coisa, né? Podia estar muito mais longe Ouro Verde, né? Se não fosse aquele maldito portão que tinha, né? Joaquim, contente então por contar com mais um amigo aí, por contar alguma coisa do passado? É, graças a Deus, estou muito contente, né? Que eu não esqueço dele. Cada vez que ele vai fazer qualquer coisa, eu convido ele. Como foi que a reunião lá em cima, né? No primeiro dia, eu vim aqui, trouxe convite para ele. Ele esteve lá na presença, não faltou lá junto com nós, né? E falamos que nunca vou esquecer dele, que ele é amigo e companheiro da gente, né? É. Claro, companheiro nunca se esquece. Foi o primeiro lugar que eu puxei a acordeona, foi na casa dele. Uma brincadeira à noite, né? Então chegamos lá, né, e tal, eu tinha um sanfoneirinho lá, né, não dava certo. Trouxeram outra sanfona, entregaram para mim. Eu, como gostava, devia por aqui mesmo, geral. O senhor veio, afinal de contas, o senhor veio do Rio Grande, né? Do Rio Grande. Todo mundo sabe tocar sanfona, né? Lá todo mundo sabe. Mas eu tenho a minha acordeona ainda. Tem também? Tenho uma, 120 ainda. Ué, agora não presto mais. Serraria tá acabando. São marcas. É tudo aqui. Marcas. O meu pai também tem marcas de serraria, né? Porque eu acho que todos que trabalham em marcenaria e serraria têm algum problema com o dedo. Isso é... Ninguém, né, como diz o ditado, tudo acontece com a gente tão rápido que a gente não tem nem um jeito de explicar. Não tem jeito de explicar.
Eu já levei tanta queda, né? Só que tem uma coisa, eu não sei xingar. Quando me machuco demais, digo, oh, filho de uma família boa, né? E acabou a raiva. Sim, sim. Né? Então, para quê? Eu peço a Deus que deixa... Né? Tudo isso vem de berço, vem de formação, né? Então, tá aí o seu Rodolfo, foi uma pessoa muito espontânea, uma pessoa simples. Esse velhinho aqui, eu vou falar, né? Se alguém tentar bater nele, ele vai ter que bater nos dois, porque nós em dois, nós se vira. Esse aí o senhor carrega... Bater em dois aí pesa, né, senhor? É, roxante. Esse aí o senhor carrega do lado esquerdo do peito? Isso, mas é lógico. Ele não é muito grande, ele não... Ele cabe... Mas também não regula. É. Não, né? Não. Não. Aí então, seu Rodolfo e o seu Joaquim. E as caçadas, seu Rodolfo, como é que era? Ah, e foi muito bom demais, né? Muita anta a gente matou, bastante, né? Muita carne a gente comeu, anta, tateto, né? Porco do mato, queixada. Só matava para consumir, não para estragar. Não, não, era para nós comer. Dia de domingo a gente ia no mato buscar comida. Isso. É, eu tenho fotografia aí, né, de anta que nós matemos. Né? Eu levei a minha Kodak junto no mato lá. Isso, claro. Mais ou menos uma base de 20 quilômetros para dentro do mato. Puxa, 20. É. Hoje eu não sei nem aonde nós andamos, está tudo limpo, não tem nenhum jeito de se recordar onde que era, né? A diversão mais assim que o senhor lembra da época, qual seria? Ah, nós jogávamos futebol. Quando era para dançar, né, era um grito aqui, se juntava e nós pulávamos. Quando era antiga que morava lá em cima, esqueci o nome. Costuma, o nome dela era Bem-vinda, né? É, sempre perguntou, eu não lembro. O marido dela é João. João Barbosa? João Barbosa, exatamente. Então, ela era sanfoneira. É, sanfoneira, né? Então ela tinha uma criança pequena, então eu, quando ela tocava um pouco, daí a pouco ela chamava eu, entregava para mim. E eu já gostava, né? Eu tinha vendido a minha, né? A saudade batia, né? Nossa Senhora! Agora, eu tinha bandoneão, vendi porque não podia tocar mais. Agora a sanfona está lá dentro do guarda-roupa, está lá. E é fabricada na Itália, né? Italiana. É um capricho, né, senhor Rodolfo? Bem, nós vamos ter que encerrar por aqui, porque está ficando muito frio. Mas nossos nomes vai ficar aqui no Ouro Verde, se Deus quiser, né? Eu já falei, nome vai ficar gravado na rua ali para todo mundo ver. Aquela vez. É, que todos... Para chegar ali, aqui é o nome do meu avô aqui, né? Eu vou chegar o nome do meu avô aqui, né? Isso que vai ficar na história aqui, né? É. Que os políticos do Ouro Verde aí vejam essas imagens aí e coloquem as ruas ou algum local aí, algum pavilhão, que seja, tenha o nome desses pioneiros, porque realmente foram trabalhadores e com o objetivo de um dia conquistar e fazer essa cidade linda que é Ouro Verde Oeste. Aqui, porque eu ganhei aqui e aqui eu vou ficar. Isso. Não tem. Isso é um verdadeiro patriotismo. É. Não adianta. Não adianta. Tá certo, perdi então. A esposa, né? Eu não perdi ela. Essa eu tenho certeza de estar com Deus, né? É. Mas fiquei sozinho, mas vou vir até onde Deus quiser. Cada dia apareceu primeiro e que é a minha ainda, né? Tá aí, Deus sempre faz as coisas, dá força para cada um na hora certa, né? Obrigado, então, senhor Joaquim, mais uma vez. É. Quem chega lá para cá, vamos chegar. Nós vamos fazer mais alguma outra coisa com o seu Joaquim. Se não der hoje, amanhã nós voltamos, né, seu Joaquim? Aí, se quiserem filmar alguma coisa antiga que a gente tem aí. Isso aqui nós vamos fazer o dia que nós fazer alguma coisa da memória do senhor, nós vamos fazer tudo certinho, né? Aí o senhor vai ver a fita dele e aí a gente, se gostar, a gente faz também do senhor. Thank you.
da dona Durvalina, né? É, aqui, essa companhia dividiu 63 anos junto comigo, né? Uhum. Foi Deus que tirou as tuas pra cá. Sim. Agora daqui mais uns anos, meu quartinho também já está feito aqui. Uhum. A hora que Deus também quiser que eu venha para cá também, eu venho ficar junto com ela aqui, né? Isso.